Descubra os benefícios de ter o robô aspirador W90 na sua casa. O W90 é ideal para você, que quer gastar menos tempo na limpeza. Com bateria de 1h40 e 3 modos de limpeza, o robô limpa todos os cantos da sua casa. Também acompanha o Mopen microfibra, que passa pano enquanto aspira e ainda deixa o ambiente mais cheiroso. As rodas são emborrachadas e não riscam o piso. Possui sensores anti-queda e impacto que redirecionam o robô quando encontra um obstáculo. Quem tem um robô aspirador VAP sabe a praticidade que traz no dia a dia. A VAP deixa tudo mais fácil.